E aí galera, meu nome é Igor Theory, também sou conhecido como Ryuki, e nesse vídeo aqui a gente vai continuar com a terceira parte da construção da nossa ficha, para ver se a gente finalmente finaliza ela. Se você não viu as outras duas partes, aconselho que entre no canal e cheque lá para ver como funciona, ok? A gente vai continuar exatamente do ponto onde a gente parou no outro vídeo, que foi a parte que falta fazer os nossos antecedentes e ainda algumas outras características de magias do clérigo e algumas outras características dele mesmo, tá? Então vamos continuar aqui fazendo agora a parte do antecedente. No PDF que a gente pegou lá, lembrando que esse PDF aqui é o PDF que a gente pegou da rede RPG, que foi a tradução do PDF de livros básicos, né, de regras básicas, que foi disponibilizado pela Wizards of the Coast, né, que é a empresa que faz o D&D, tá? Só para quem não viu os outros vídeos, se quiser pegar esse PDF aqui, tem que procurar. A Wizards, ela fornece as regras básicas de graça, tá? Então, a gente já terminou a parte do clérigo aqui, né? As próximas coisas que a gente vai ter que colocar no clérigo é a questão de magia. Então, a gente vai deixar para daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai fazer isso. Por enquanto, a gente vai fazer a parte do antecedente, tá? Então, vamos lá nos antecedentes. Os antecedentes ficam na parte no capítulo 4, de personalidades e antecedentes, né? Então você vem aqui em antecedentes. Isso aqui é bom você ler também para entender alguns detalhes do personagem, como interpretar, personalizar ele. Existem aqui no a regras básicas, eles dão alguns antecedentes para a gente. O antecedente ele vai dizer sobre quem foi o seu personagem antes da nossa aventura começar. Então ele aqui vai dar alguns, né? Soldado, sábio, nobre. Ó, soldado, sábio, nobre, herói do povo, criminoso e acólito. Nesse caso, você pode clicar em cada um aqui e ver o que que é esse antecedente, como essa pessoa era. Ó. No caso do acólito, você viveu a serviço de um templo de algum deus específico ou de um panteão de deuses. Você age como intermediário entre o reino divino e o reino dos mortais. Eu vou escolher acólito porque casa exatamente com a história que eu queria para o meu personagem, que ele era um anão. E aí ele se isolou nesse templo e tal. Então, vamos pegar aqui o acólito mesmo, tá? Mas você pode ler, tem vários outros e cada um vai te dar uma coisa diferente, equipamento diferente e habilidades diferentes, tá? Isso é muito importante. No caso do acólito, eu ganho duas perícias aqui, ó, intuição e religião. Vamos ver lá na nossa ficha. Intuição, marco aqui, foi para 5. E religião. Opa, mas eu já tenho religião que eu escolhi quando eu virei clérigo, né? Na característica do clérigo. Então eu posso simplesmente fazer o seguinte: eu marco religião do meu antecedente, volto lá no clérigo, vejo o que ele me dá de perícias de novo, né? E escolho uma outra sem ser religião, para eu ficar com uma a mais. Então vamos lá. Eu posso escolher entre história, intuição, medicina, persuasão e religião. Então, acho que eu vou colocar história, né? História, intuição, medicina, religião. Tá ótimo. Vamos voltar lá para o antecedente, que era o acólito. Eu ganho dois idiomas à minha escolha, além dos que eu já sei, né? Então, eu sei. Para saber quais idiomas existem, você tem que consultar o livro, tá? Aqui nesse livro aqui, não sei se vai ter. Acredito que tem assim os idiomas que existem, mas eu não sei, não vou achar aqui agora não. Mas eu vou colocar os idiomas mais comuns para não deixar o vídeo muito grande, né? Já tá enorme. Mas vamos lá. Eu vou colocar aqui como um anão mais dois. Elfo, né? Quero falar elfo. E eu também vou querer falar o idioma Halfling, né? Assim eu tenho contato com quase todas as raças mais comuns dos mundos. Geralmente existem, né? Então, o equipamento, um símbolo sagrado, né? Um presente dado quando você entrou no templo. Olha que interessante. Já vai colocando elemento na nossa história. Então, vou deixar, como eu já tenho um símbolo sagrado, eu vou deixar assim no mesmo, tá? Eu não vou querer colocar dois, não. Se você quiser, você pode. Um livro de preces ou uma roda de preces. Vou colocar um livro. Livro de preces. Posso usar esse livro para poder rezar, orar à noite, né? Fazer essa interpretação. 5 palitos de incenso. Então aqui 5 palitos de incenso. Nem vou colocar peso porque é muito pequeno, né? Mas o que que eu ganho? Vamos ver. Vestimentas, né? Lógico, seria bom, né? Ficar pelado seria ruim. Vestimentas.
conjunto de roupas comuns. E uma algibeira contendo 15 PO. PO, para quem não sabe, é peças de ouro, tá? Se você quiser entender como funcionam as peças de ouro, pode checar lá no livro também que explica na parte de troca lá, de comércio. Então, algibeiros, algibeira. Algibeira, para quem não sabe, é uma bolsinha onde você guarda dinheiro. E aqui você pode colocar seu dinheiro, tá? Peças de ouro, eu ganho 15. Ok, ganhei 15 peças de ouro. E aí, vamos lá. Característica do acólito. Abrigo dos fiéis. Eu posso ler aqui, você detém de respeito. Então, como é uma característica, vocês lembram o que a gente faz com característica? Lá do vídeo 1, a gente adiciona aqui, ó. Abrigo dos fiéis. É uma característica me dada pelo antecedente. E qual que é o antecedente? Acólito. Então, sempre colocando na ficha para nunca esquecer. Aqui e colar, e depois eu vou continuar aqui, colar de novo, tá bom? Abrigo dos fiéis, para deixar bonitinho, eu vou escrever letra minúscula, abrigo dos fiéis, ok? Tudo certo. Essas características são sugeridas, você pode escolher adotar ela ou não, tá? E aí chega a parte mais interessante, que é a tabela de traços de personalidade, ideais e tal. Isso aqui vai definir muito bem como você interpreta seu personagem. Esses aqui são exemplos, tá? Você pode seguir isso ou não. Eu gosto de, como está iniciando, seguir isso porque quando a gente está iniciando, a gente não consegue, a maioria, né? Pelo menos eu, quando comecei a jogar, não conseguia pensar traços de como interpretar o personagem. Então isso aqui já te ajuda muito. Já te joga no jogo, já te mostra, ó, seu personagem. Pode ser assim ou assado. Você pode rolar o dado, um D8, e escolher aqui. Se quiser, por exemplo, imagina que eu vou rolar aqui. Vou rolar um e vou escolher outro. Ó. Barra R, um D8. Ensinei a rolar dado lá no Roll20. No primeiro vídeo, tá? Pode assistir lá quem não sabe, mas acabou de ver também. 7. Então, ó, 7. Eu aprecio comida requintada, bebidas e a elite entre o alto escalão do meu templo. Uma vida dura me irrita. Olha só, então meu personagem vai ser um cara meio chato, né? Meio chatinho. Meio, sei lá, da elite, né? Ai, não gosto de me sujar e tal. Algo assim. Tenho que interpretar isso. No traço de personalidade, a gente costuma escolher dois, tá? Eu vou escolher outro aqui, ó. Ó, eu vejo presságios em cada evento e ação. Os deuses não estão falando conosco, nós apenas temos de ouvi-los. Muito interessante isso também. Acho muito interessante porque eu posso. Tudo que acontecer no jogo eu posso falar, ó, isso é meu Deus falando comigo. No caso, eu sou um anão, né? Posso interpretar assim, ó, meu Deus, falhou comigo. O anão, ele fala, costuma falar assim. Então, duas características, traços de personalidade, e todos os outros a gente costuma colocar um, tá? Um de cada. Você pode inventar, conversa com seu mestre sobre o defeito que você quer colocar e tal, mas eu aconselho para quem tá começando pegar um desses aqui. Vamos rolar todos para ver como é que vai ficar, como é que ficaria o personagem. Vamos lá, então é 1D6. 6. Ideal. Aspiração. Eu busco ser digno da graça do meu Deus ao corresponder minhas ações e meus ensinamentos. Interessante. Fica meio desformatado, por isso que eu deleto assim. Tá. O próximo é um D6 também. Vou rolar. 4. Tudo que eu faço pelo povo. Então, galera, por mais que eu seja chatinho, seja um personagem chato, ele faz tudo pensando o povo. Ele é um cara bom, ele é um cara bondoso, né? Vamos ver aqui. Acho que é mais. Vamos lá. 1. Eu julgo os outros severamente. A mim mesmo, mais ainda. Ele é exigente. Essa é a palavra que eu estava procurando. Ele é uma pessoa exigente. Então, olha que interessante a construção do personagem, como ela se dá. Tá vendo? Essa parte aqui de pontos de vidas temporais pode deixar vazio, porque isso aqui a gente vai ganhar com magia, tá? Então, nessa parte aqui a gente já terminou. A gente já colocou o que a gente ganha aqui em cima, né?
do acólito. E agora a gente vai partir para a parte da magia, tá? Vamos voltar lá no clérigo, nas características dele e ver o que, que a gente ganha de magia. Então a gente pode conjurar, tô explicando isso aqui. Na quinta edição existe um negócio chamado truques, que são magias de nível zero. Essas magias você pode usar elas sem gastar nada, você pode usar quantas vezes você quiser. Aqui ensina como preparar e lançar magias, né? O clérigo, na verdade, ele conhece todas as magias da lista do clérigo, né? Se você descer aqui, ó, magias, você vai ver que as magias de clérigo, você vai ver que quais são, ó, na lista. Tem todas essas, os truques, nível 1, ele conhece todas as magias, mas ele só pode preparar algumas. É o que a gente vai ver agora. Vamos ver. Ó, no nível 1, você conhece 3 truques à sua escolha da lista de magias de clérigo. Então vamos lá na lista de magias de clérigo. Fica aqui embaixo. Ó, magias de clérigo, truques. Então eu conheço 3. Olha os que existem. Chama Sagrada, Guia, Luz, Poupar os Mortos, Resistência e Taumaturgia. Vou pegar aqui Chama Sagrada para vocês verem. Para facilitar, vocês podem fazer o seguinte, ó. Magia de clérigo, essa é a lista. E aqui, ó, descrição da magia, você vai ver e procurar Chama Sagrada. Chama Sagrada, tá no C. Por isso que é bom isso aqui, esse índice, porque ajuda muito, cara. Chama Sagrada. Vamos lá configurar nossa magia. É um truque, né? Então a gente vai colocar o nome. Chama Sagrada. Qual escola que é? Truque de evocação. A gente coloca aqui evocação. Tempo para lançar a magia. Uma ação. Componentes V e G, né? Esse V aqui significa que a magia ela é verbal. Ou seja, se você tiver com a boca tampada ou impedido de falar, se alguém cortar sua língua, por exemplo, você não pode usar mais essa magia. Porque ela é uma magia verbal, você precisa falar, você pode dizer tanto Chama Sagrada, ou você pode falar alguma palavra em uma língua lá, né, tentar inventar, né, Aliamaracono, algo do tipo assim, para interpretar, para ficar mais interessante. Então tem que usar o V. O G aqui é gestos, no Roll20 está como S, de somático, é a mesma coisa, significa que você você precisa fazer o gesto. Então se você estiver amarrado ou estiver impedido de usar ação, por exemplo, paralisado, você não pode usar magia. Não tem material, não gasta material nenhum, então desmarco aqui. A duração é instantânea. E qual que é o alcance? 18 metros. Vou colocar aqui 18 metros. 18 metros, alvos. Quando não tem um alvo, a gente sabe que é um alvo só. É melhor ler também aqui a descrição, que nela você vai ficar sabendo, tá? Então são chamas radiantes que caem sobre uma criatura que você possa ver, tal. Então, copia, cola. Beleza? Como, olha aqui, na minha magia tá cartão mágico. Quando é uma magia que não precisa de dano, ela não vai dar dano, eu deixo isso. Só que como no meu chama sagrada, ela dá um dano, ou seja, ela dá 1d8 de dano, eu tenho que configurar como se fosse um ataque. Então eu clico aqui em ataque. É um ataque mágico. Ele é corpo a corpo à distância. Vamos ler na descrição da magia. Chamas radiantes caem sobre a criatura que você possa ver dentro do alcance da magia. O alvo deve passar em um teste de resistência de destreza ou sofre um d8 de dano. Então você nem ataca. É a pessoa que tem que fazer um teste de resistência, né? Então não tem ataque. O dano é um d8 do tipo radiante. E tem o teste de resistência. Nesse caso aqui, ó, teste de resistência, a gente vai colocar destreza. E o efeito, caso a pessoa não passe, ela não toma dano, né? Beleza, fizemos isso aqui, configuramos a magia do modo certinho. Uma vez que você tenha feito isso, você vai ver o seguinte, que se você configurar ela certinho aqui com ataque, esse ataque vai aparecer aqui também nos seus ataques e conjuração. Olha aqui a chama sagrada. Você pode usar ela tanto daqui,
clicando aqui e ela vai aparecer lá, ou você pode clicar aqui, vai dar na mesma. Tá vendo que ele já lança? Esse CD é o teste de destreza da pessoa, vai ser baseado no seu CD de resistência da magia. Isso aqui é um cálculo feito com sua habilidade de conjuração e tal, tá? No Roll20 ele já faz automático, então nem precisa colocar, ele já vem aqui automático à medida que você vai upando. Então pronto, feito isso, colocou chama sagrada. Outro modo também, galera, lembrando, é o compêndio. Então vamos fazer o compêndio aqui, ó. Chama sagrada em inglês é Sacred Flame. Então a gente coloca em inglês ali, Sacred Flame. Olha aí, Spells. A gente simplesmente arrasta e você vai ver que o Sacred Flame foi parar aqui. Olha lá. Totalmente configurado. A única diferença é que está em inglês. Então o que a gente faz? Coloca em português. Né? 18 metros. Vai olhando lá, né? E vai colocando. One action, nem precisa mudar aqui, o pessoal sabe, né? Que é. One action é uma ação. Instantâneo. Um ataque, um D8 do tipo radiante. E aí pego a descrição da magia e coloca. Substitui aqui. Aí, ó. Galera, prontíssimo, olha. Muito mais rápido que puxar do compêndio, não é? É a diferença que tem que saber o nome da magia em inglês. Mas aí, se você tiver dúvida, você vem aqui, ó. Nossa, é clérigo, né? Clérigo em inglês é cleric. Então você coloca ali cleric. E aí você vem em cleric spells by level. E aí você vai ver toda a lista de magias do clérigo por nível. Você simplesmente vai ter que comparar essa lista de magias com as magias que está aqui no PDF. Então, magias de level 1, 2, 3, a gente vai ver aqui. E vai ver aqui também, ó. Por exemplo, light. Light é luz. Aí, ó, o inglês. Aprendendo inglês da hora. Mending é consertar, né? Não tem aqui nesse PDF porque esse PDF tem menos magias do que o normal, né? Se não me engano, tem menos magias. Porque olha aqui o tanto de cantrip, de truques que existe, ó. Cantrip é truques, tá? Olha o tanto que existe, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui a gente só tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, né? Mais ou menos 8, 9. E lá só tem 4. Porque isso aqui é as regras básicas, né, gente? Para ter acesso a isso tudo, você tem que ter o livro dos jogadores. Então, vamos continuar. Então, a gente já colocou aqui na nossa ficha um truque, né? Vou excluir um desses aqui. Vou excluir esse aqui. Então, a gente já colocou um truque. E como clérigo, a gente sabe... Deixa eu ver aqui quantos truques. Vamos ver. Como clérigo, a gente sabe, na parte de magias, 3 truques, tá? 3 truques. Então, vamos escolher outros 2. Eu não vou fazer de novo aqui, não, pra não gastar muito tempo, tá? Mas é basicamente isso. Vai pegar aqui, vai vir na lista de magias do clérigo, aqui embaixo, ó. Truques, escolher mais 2. Vindo, por exemplo, poupar os mortos. Aí você vem cá, acha, copia e configura aqui. 3 truques bonitinhos aqui. Vamos voltar lá então. Agora vamos configurar magia, tá? Vamos ver quantas magias a gente sabe sendo clérigo. Magias de nível 1. Como vocês podem ver aqui, a gente tem magias até o nível 9. Isso não necessariamente tem a ver com o nível do seu personagem, porque os personagens vão até nível 20 e a magia mais forte é nível 9. Então não tem a ver, não. Você tem que consultar depois a tabela da classe de personagem seu. Quer ver? No caso do clérigo aqui, ó. Pra saber quantos truques e magias você conhece. No caso, eu tô nível 1. Eu conheço 3 truques e 2 magias de nível 1. Então, eu vou lá na lista de magias do clérigo. Nível 1. Bênção. Geralmente, eu vou colocar. Vou fazer através do compêndio Bless. Tá? De clérigo. Copiei. Vamos lá, bênção. Vamos lá no PDF lá das regras. Bênção, 9 metros. Substitui isso aqui. Uma ação. Agora eu preciso colocar aqui. E aqui eu tô vendo que esse aqui precisa de um material. Ó, no caso da bênção, ela precisa de uma borrifada de água benta. O que a gente vai fazer? Se você... Quando você...
está escolhendo os equipamentos de clérigo lá, você pode escolher, não sei se eu cheguei a falar isso na hora que a gente estava fazendo, se você quer um foco arcano ou se você quer uma bolsa de componentes. Vamos botar lá no clérigo para vocês verem, ó. Características do clérigo aqui, ó. Foco mágico, foco arcano. Você pode usar um símbolo sagrado detalhado no capítulo 5 como foco para lançar suas magias de clérigo. Então, esse foco arcano, esse foco mágico aqui, ele substitui todos esses componentes que aparecem na magia. Então, no caso da bênção aqui, por exemplo, é uma borrifada de água benta. Você pode escolher o que vai ser o seu foco arcano, por exemplo. Imagina que seu foco arcano vai ser um colar. Então, toda vez que você usar a magia, ao invés de pegar essa água benta, você teria que pegar esse colar e falar as palavras, porque é verbal, fazer os gestos, porque é somático, né? Tem gestos. E aí, nesse caso, você não precisaria dessa borrifada de água benta. Você só necessita necessariamente, você precisa necessariamente de um item que vem aqui nesses componentes, quando esse item vem acompanhado de um preço, né? Por exemplo, imagina que tivesse aqui uma borrifada de água benta e aí tivesse 10 peças de ouro. E aí você precisaria ter esse item necessariamente. Né? O foco arcano nesse caso não substitui. Algumas magias, elas inclusive, além de precisar ter o item, o componente, elas consomem o item. Então, por exemplo, imagina aqui que essa bola de fogo controlável, imagina que ela dissesse assim, uma pequena bola de guano, de morcego e enxofre. Aí imagina que tivesse lá 100 peças de ouro consumível. Nesse caso, toda vez que você usar, você precisa ter um item desse para poder fazer a magia, para lançar magia. Então, se não tiver nenhum um ouro, tipo assim, um valor ao lado, e se não tiver escrito que é consumível, aí sim o seu foco arcano pode substituir. Mas vamos continuar lá. Já colocamos aqui, agora vamos colocar a descrição da magia. Substituir aqui, tá? Níveis superiores. Copia aqui também. Como que a magia evolui. A duração da magia por até um minuto da bênção. E ela necessita de um negócio chamado concentração, por isso que está marcado aqui. A concentração, você só pode se concentrar em uma magia por vez. Se você receber um ataque, né, ou qualquer outra coisa que possa tirar sua concentração, você tem que fazer um teste de resistência para poder saber se você continua concentrado, se você consegue manter ou não. Se a concentração cair, sua magia acaba. Imagina que você está dando bênção, você está concentrado lá na bênção. Se você usar outra magia que tem concentração, sua bênção acaba. Se você receber um ataque ou qualquer outra coisa que interrompa sua concentração, sua magia também acaba. E é assim que vocês vão fazer. Vai puxar aqui, né? O clérigo, no caso, ele conhece todas as magias do nível 1. Se não me engano, vamos ver aqui na característica da classe. Preparando e lançando magias. Atributo para lançar magias, no caso, sabedoria. Essa parte aqui, galera, explica como funciona preparar e lançar as magias, tá? Você conhece ali todas as magias de clérigo, tá? O clérigo, ele conhece todas. Só que você só pode preparar algumas. Ou seja, toda vez que você dormir e descansar no jogo, você pode preparar algumas magias. Toda vez que você prepara a magia, ela fica com esse negocinho vermelho do lado aqui no Roll20. Pra preparar, ó, tá vendo que tá aqui, prep. Se você desmarca, aquilo sai. Como clérigo, você seleciona um número igual de magias, igual ao seu modificador de sabedoria, mais o seu nível de clérigo. Eu posso colocar todas as magias de clérigo aqui na minha lista, mas eu só posso preparar o número do meu modificador de sabedoria, que é 3, mais o meu nível de clérigo, que é 1. Ou seja, eu só posso deixar preparada 4 magias. Então, por mais que eu saiba todas, eu sei todas aquelas da lista lá, né? No caso da lista do clérigo aqui, ó. Vamos lá, nível 1. Eu sei todas de nível 1, mas eu só posso preparar 4. Então, imagina que eu acordei no dia e eu preparo lampejo, infligir ferimentos, escudo da fé e detectar magia. Se nesse dia eu preparei 4 e eu tentar usar comando, eu não poderei, porque eu só tenho 4 preparadas. Aí, então, funciona assim, ó. Eu sei essas todas, eu preparo um número determinado, no caso 4, e eu só posso usar o número de magias igual aos espaços de magia que eu tenho. Toda vez que você upa no Roll20, ele já te coloca automaticamente os espaços de magia que você tem.
Eu tô no nível 1, então eu tenho dois espaços de magia de nível 1. Quando isso sobe, né, naquela tabela do clérigo, isso aqui vai subindo automaticamente. Quando eu upar, por exemplo, o clérigo aqui pro nível, sei lá, imagine pro nível 5 aqui, né? Coloquei lá 5. Aqui, ó, tá vendo que mudou? Eu tenho 4 espaços agora, 3, 2. Então aqui é automático, tá? Então não precisa preocupar com isso se você estiver fazendo a ficha no Roll20, não. Só preocupar com o level. Então eu preparo 4, né? E sei, e posso usar duas. Cada vez que eu uso a magia, que eu só posso usar magias preparadas, eu gasto um slot. Então, imagina que eu acordei, tem 12 espaços aqui, né? Aí usei a bênção, gasto uma. Eu posso usar outra magia que está preparada? Posso. Eu posso usar a bênção de novo? Posso também. Aí usei a. Imagina que eu quero usar a bênção de novo. Usei. E agora, não tem mais espaços. Posso usar a bênção? Não posso. Não tem mais espaço. Posso usar qualquer outro? Também não. Posso usar a chama sagrada? Pode. Truque, você pode usar o quanto você quiser. Então, é por isso que tem que se escolher bem as magias e os truques que você vai usar. Não vou colocar todos aqui, não demoraria muito tempo colocar tudo aqui, tá? E colocar para preparar. Mas é importante só vocês entenderem como que funciona, tá? Quantas magias tem. Muito importante vocês lerem, tá? Tudo. Lerem, pega seu clérigo aqui, lê tudo a parte do clérigo. Pega a parte do anão e lê tudo. Pega seu antecedente e lê tudo. Outra parte importante que eu recomendo fortemente que vocês leiam é a parte de combate, ó. Combate. Se você é uma classe que usa magia, lança. Lê o capítulo 11 de magias também. Outra parte importante é esse apêndice, de condições, ó. O que é ficar agarrado? O que é ficar amedrontado? O que é a condição de cegueira? Quando você fica inconsciente, o que acontece? Quando você fica surdo, o que acontece? E exaustão, o que acontece? Então, é importante você saber disso. Não precisa decorar. Lê uma vez, entende, depois deixa para lá. Se você precisar de novo, você volta, lê, entende. Com o tempo, você vai decorando e aprendendo isso de assim, ó, de cor. Tranquilo? Então, é basicamente isso. Nossa ficha está praticamente pronta, tá? Então aqui eu só esqueci de colocar aqui o antecedente, né? Que é acólito que a gente colocou, né, galera? Um acólito. Está praticamente pronta a ficha. À medida que você for colocando as magias lá, elas vão aparecer aqui. E está praticamente pronto. Aqui só vai faltar agora, galera, colocar algumas características da história do personagem, que é uma das partes mais importantes. Colocar o peso do personagem, o cabelo, a pele dele, como é que é, a idade, a cor dos olhos, a aparência, você escreve aqui, eu coloco uma foto. A história do seu personagem é super importante para o mestre, é muito importante que você escreva uma história do seu personagem, você desenvolva seu personagem e tenha coerência com o que você colocou aqui, ó, né? E que explique um pouco também desses atributos aqui. Por que que ele tem o carisma baixo? Ele é feio? Ele tem uma cicatriz? Ele não gosta de conversar com os outros? O que que ele passou na vida dele? E vai escrevendo, conta a sua história, né? O que que ele fez antes na vida? O que que ele já passou na vida? Ele tem aliados? Tem organizações? Quais traços adicionais ele tem, né? Isso tudo, depois que você terminar de fazer a ficha, você vai entregar para o seu mestre para ele verificar tudo e ele vai te dar a dica. Lembra que tu, nesse processo de fazer a ficha, você sempre pode estar contando com a ajuda do mestre do seu jogo, tá? Pede ajuda para ele, pede ajuda dos colegas. E é isso aí, galera. A ficha é basicamente esse processo. Demorou bem mais do que eu achava, porque eu não estou acostumado um pouco com essa questão de ficar gravando vídeo, não. Mas espero que tenha ficado claro de alguma forma, né? Às vezes eu me embolo aqui, peço desculpa por isso, mas acho que deu para passar uma visão, pelo menos geral, de como funciona a criação de uma ficha aqui no Roll20. Espero que vocês tenham gostado e queria deixar o convite para vocês. Se vocês quiserem jogar com a gente, né, ou criar uma mesa, ou mestrar, ou achar uma mesa, sei lá, qualquer coisa do tipo, simplesmente conversar e jogar outros jogos, né, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, do nosso servidor, da taverna, né. Você pode entrar lá e conversar com a gente, trocar uma ideia, e qualquer dúvida vocês podem estar me procurando também, deixando na descrição aí. Espero que vocês gostem. Se tiverem gostado do conteúdo, peço que, por favor, se inscreva no canal, vai ter mais conteúdo sobre isso, né? Vai ter também conteúdo para mestres, né? E sobre como interpretar, muito bacana isso. Então deixa, avalie o vídeo, por favor, se inscreve aí e muito obrigado mesmo por ter assistido até aqui. Valeu!